onde eu vou ficar nesse mapa se chamado Cat Ghost. Que é provavelmente o mapa que eu estou falando. Não é? Eu sei lá. Porque eu estou sozinha e os meus amigos não vieram. Porque eles estão completamente ocupados. Então eu decidi esperar vocês. Porque eu criei uma nova conta e vocês não vão saber mais meu nome. Então entra logo nessa bagaça. Entendeu? Eu disse. Entra logo!